Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros: um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros: um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros: um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo.
Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão, e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão, e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão, e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão, e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio.
sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabra sobre mim,
sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos,
nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome?
Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça.
Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida,
sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti.
Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu,
Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno. Saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno. Saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno. Saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade,
o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros: um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros: um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas: quando cairá ele, e quando será esquecido o seu nome? Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio. Sussurram uns aos outros: um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo celebra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor,
tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas, quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome. Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas, quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome. Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas, quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome. Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio, sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabra sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém. Feliz é aquele que se compadece do fraco e do necessitado, pois no dia da adversidade, o Senhor será seu refúgio. O Senhor guardará sua vida, sustentará sua esperança e o fará prosperar na terra dos viventes. Não o entregará ao desejo dos inimigos, nem permitirá que sua causa seja esquecida. Quando o leito da enfermidade o prender, o Senhor será o seu consolo. Ele mesmo o tocará com mãos de compaixão e afagará a sua dor com misericórdia. Em minha fraqueza, eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Seá a minha alma, pois falhei diante de ti. Enquanto isso, os que me odeiam murmuram às escondidas, quando cairá ele, e quando será esquecido seu nome. Visitam-me com palavras vãs, mas em seus corações escondem veneno, saem e espalham o que tramaram em silêncio,
sussurram uns aos outros. Um mal incurável se abateu sobre ele, jamais se levantará. Até aquele que comigo dividia o pão, em quem depositei confiança, voltou-se contra mim com traição. Mas tu, Senhor, Deus fiel, levanta-me com tua compaixão, para que eu veja restaurada a justiça. Assim saberei que estás comigo. Porque não permites que o inimigo se alabrar sobre mim, sustentas-me na integridade, e me colocas na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade e para sempre. Amém e amém.